eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa sexta-feira, 4 de fevereiro de 2022. É, galera, e com uma notícia que eu acho que vai agradar a muitos os jogadores aí do GTA V Online. É que hoje, agora há pouco, a nossa madrasta, a Rockstar, acabou de confirmar, galera, exatamente, que o novo jogo da franquia, que é o GTA 6, está em processo de criação. Com este post aí, em todas as suas redes sociais, ela diz que com cada novo projeto, nosso objetivo sempre é ir mais além do que temos entregado anteriormente. Que só nos resta confirmar que o desembrólio ativo para a próxima entrada da série está a caminho. Então, tá aí uma grande novidade nessa tarde de sexta-feira. É o que muitos esperavam já há bastante tempo. A nossa madrasta hoje, então, confirma. E as redes sociais já estão bombando, galera, com isso, com a chegada do novo GTA 6. Vamos aguardar. Bom, galera, vou estar mostrando um método que continua funcionando, porém, depois do hotfix, né, que tomou, eu não tinha trazido e vou atualizar. Este método vai ser para pegar veículos do amigo e também para poder estar passando a tunagem do Avenger. É o único método que dá para fazer isso. Então, para começar, vamos deixar aqui, ó, em opções de ocultar, todos os serviços têm que estar personalizado para que apareçam as missõezinhas azuis. A gente vai necessitar de ter aqui o escritório executivo. Pode ser qualquer escritório executivo da cidade de San Andreas que vai dar certo. Vamos entrar em qualquer garagem, ou um, dois ou três. E anteriormente, antes de tomar um hotfix, né, galera? A gente chegava aqui na frente, colocava para entrar no escritório e aí apertava o option. Agora não dá mais para fazer assim. Agora tem que segurar o option lá no fundo, aperta o X ou o A e solte imediatamente o option ou start. E aí, né, para quem nunca fez, vai precisar de algumas tentativas. E aí, se tudo der certo, a gente aperta, estende o mapa, vem em uma missão, tá, galera? E prestem atenção nessa tela aqui de fundo. Assim que ela escurecer, ficar preta, a gente tem que entrar na missão. Então eu vou fazer em câmera lenta para vocês verem que é simples e fácil, mas tem que ser rápido, tá? Vamos lá, ó. Option lá no fundo, confirmo no X, solto o option, estendo o mapa, venho na missão. Olha lá que o personagem está entrando no escritório. Clico com o quadrado, confirmo para subir pro lobby. Isso tem que ser rápido. Este método funcionou há bastante tempo, né? Mas depois tomou um hotfix aí, que não dá mais para clicar para entrar no escritório e depois apertar o start ou option, tá? Agora é este método, como eu disse, é só para fazer aqui, para pegar veículos do amigo e para estar bugando para passar a tunagem do Avenger para o amigo, tá bom? Saia do lobby. E se tudo deu certo, a gente tem que aparecer assim, galera, invisível, tá? Em primeira pessoa. Agora é a vez do amigo, tá? O amigo já está na sessão, ele vai puxar o telefone, setinha da esquerda aqui, jogar serviço rápido, vai vir aqui em atividades,
vai colocar para jogar qualquer atividades com um amigo na sessão e aí vai esperar ali contar 1/2, tá? Pode ser no serviço titânico também, tá, galera? Não faz diferença não, tá bom? Assim que chegar ali, ó, 1/2, ele vai me avisar, mas a gente também escuta o bipzinho. Olha só, já chegou ali, então agora eu aperto o Option, GTA Online, venho em Jogadores. E vamos juntar-se ao jogo daquele amigo que está no serviço titânico ou no serviço rápido. Clico para me juntar, para quem é do Xbox, peça ao amigo ou para sair do titânico ou para cancelar o serviço rápido. Para quem é do PS4 e PS5, confirmem. O primeiro alerta, a gente vai ouvir o bum, bum, bum. Confirma o segundo. A gente vai para as nuvens e retorna imediatamente desbugados. Ok? Agora, vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo. Ou da Boate ou da Arena War. Fica a seu critério, mas como é aqui no centro mesmo, né? Os escritórios executivos, então a Boate é mais viável. Então eu vou solicitar aqui da entrada da Boate um Deluxo, ok? Mas pode ser uma MK2 ou qualquer veículo pessoal seu. E vamos até a Boate. Chegando aqui, vamos colocar o veículo aonde a gente retirou. No meu caso, foi na entrada da Boate. Vai dar o bug. Triângulo ou Y para descer do veículo. Já caímos aqui. Eu sempre gosto de solicitar aqui, ó, primeiro centro de operações móvel para estar aí adiantando. Ele vai aparecer aqui. Venha no RC Bandito ou RC Tanque. Solicite. Se você não tiver nem o RC Tanque nem o RC Bandito, peça ao amigo para te chamar para dentro de um apartamento. É comum, tá, galera? Olha só, ele vai me chamar. Não precisava, mas é só para demonstrar. E a gente vai estar piscando que nem vagalume. Tá ok? E aí, o processo para estar pegando os veículos, né, não mudou absolutamente nada. Tá? Só uma coisa, que no bug aqui, tá, galera, que a gente faz na traseira do caminhão, aquele esquema que antes a gente poderia seguir qualquer amigo com modo de mira diferente, não funciona mais, segundo as informações de outros jogadores aí. Então, só mesmo colocando aí setinha para baixo e analógico direito para cima, tá bom? Então, olha só. Vou vir no Franklin, simular, cancelo, subo na bolinha, clico para entrar sozinho, setinha para baixo, analógico direito para cima, solto, cancelo, caio no limbo, vou pegar a moto insana, essa nova moto, né, a River. Olha só que insana, galera, que eu fiz no DMO. Muito top, e é massivo, né, galera, ainda continua sendo massivo esse glitch. De você estar obtendo qualquer veículo grátis do amigo, seja ele da Boate, do galpão de veículos, do complexo, veículos especiais, enfim, o que você quiser pegar, dá para pegar, obviamente que com algumas ressalvas, porque cada método, né, para isso, tem um processo diferente. Estou mostrando mesmo aqui para dar um exemplo que é massivo, né, para quem não conhece. Daí vou pegar uma segunda moto também que eu fiz, trazendo do DMO. Olha só que insana essas novas motos que a Rockstar colocou pra gente aí essa semana. Tá bom, galera? Insano. Tá, galera? Um ótimo final de semana pra todos, né? Com essa notícia super, hiper, mega bombadora que vai estourar aí, já estourou aí, né, no mundo inteiro, com a chegada do novo GTA 6, tá bom? Vou dar um close aqui só para vocês tirarem a dúvida. E olha só como é que ficou linda as minhas meninas. É um carinho todo especial com esses veículos que a gente faz aqui no GTA 5 online. Ok, galera? Like no vídeo, é a única coisa que o pai sempre vai pedir para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora.
E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.